그런 이름을. Rapaz, na cara aqui. Só tá lá em cima, mas 6 horas já já dá. Então o que? Já umas 5 horas. Saiu a primeira traíra. Vem cá, rapaz. Fica logo. Você esquisa destroyer. Aí galera, ó, primeiro peixe do dia, trairinha. Bora soltar a bichinha? Fui. Vamos pra mais. Se Deus quiser vai sair mais peixe ainda hoje. Na caída, rapaz. Ei, doido, na caída, moço. Escapou. Ai, ai.